E para finalizar a nossa série sobre bruxismo, por que nós estamos dizendo que o bruxismo é um comportamento? Como assim um comportamento? Porque o bruxismo é muito comum, né? O bruxismo todo mundo tem um pouco, um pouquinho, algumas situações, em alguns momentos da vida ou em alguns momentos da noite, do seu dia a dia. Nem sempre a gente pode considerar que seja uma doença. Então, uma vez que ele não necessariamente é uma doença, uma vez que ele não necessariamente desencadeia uma doença, mas ele é uma forma de manifestação, ele é uma forma de você se comportar, então nós passamos a chamar o bruxismo de um comportamento. Então, nem sempre do bem e nem sempre vilão. Também é muito importante que a gente absorva essas informações todas, é muito importante que você se cuide. Em tempos de pandemia, nós já sabemos que essa incidência aumentou bastante, consideravelmente, muito relacionado com fatores emocionais, mas sempre possível ajudar, é sempre possível. Nós temos muitas ferramentas, nós temos muitas abordagens, é sempre possível um especialista em dor orofacial te ajudar nessas situações. Então, se você suspeita, se você acha que se enquadrou dentro disso tudo que a gente conversou, procure um especialista, certamente a gente vai poder te ajudar. Um grande abraço!